Em Ipatinga, no Vale do Aço, a prefeitura quer controlar a população de cães e gatos que vivem pelas ruas. A administração municipal e o Ministério Público tratam o assunto como questão de saúde pública. Cerca de R$ 500 mil foram investidos para a compra de um veículo que vai funcionar como um castramóvel e também um centro cirúrgico. O castramóvel está no Centro de Controle de Zoonoses, no bairro Cidade Nobre. De acordo com a prefeitura, foram investidos mais de R$ 500 mil para a compra do veículo e instalação de um centro cirúrgico. O castramóvel, que futuramente vai percorrer os bairros de Ipatinga, tem todos os equipamentos necessários para castração e microchipagem de cães e gatos. A expectativa é que 15 animais sejam atendidos por dia. A unidade móvel de castração animal, ela não é apenas para castração. Ela é para vacinação, proteção, castração e também para dar carinho, amor aos animais aqui do nosso município. É uma questão de saúde pública que começa a ser realizada a partir deste momento e, sem sombra de dúvidas, é de grande valia para a cidade. É uma unidade móvel de castração que irá percorrer os bairros aqui no nosso município e também aqui no Centro Zoonoses, no bairro Cidade Nobre. E também estamos agora iniciando os trabalhos de uma unidade de castração e vacinação para os nossos animais fixa aqui no bairro Cidade Nobre. Além do castramóvel, foi inaugurado nesta sexta-feira o centro cirúrgico que faz parte do programa de esterilização animal de Ipatinga. Esta sala possui local para esterilização, cirurgia e um local para o pós-cirúrgico. O promotor de justiça da Curadoria de Meio Ambiente diz que o programa é um aliado no manejo para o controle de população de animais de rua. Através de um programa desenhado, o Ministério Público vai contribuir com o município através da capacitação, do treinamento, da busca por recursos, num próximo momento até da aquisição de chips para que os animais de rua possam ser identificados, e esse controle é feito de uma forma a evitar as colônias descontroladas de animais, de gatos que são comuns na cidade, o crescimento descontrolado e desordenado da população de cachorros, por exemplo, em situação de rua, mas uma forma ética. É uma questão de saúde pública, é uma questão de controle de zoonoses e é uma questão também, e hoje principalmente, de bem-estar animal. Então está se casando vários interesses, todos muito importantes, é o bem-estar da cidade e o bem-estar também da população animal. Então é um ganho para a cidade. Atualmente, mais de 1.500 animais, entre cães e gatos, estão na fila de espera. E antes de passarem pela castração, eles são submetidos a uma triagem. E no caso dos cães, eles também fazem o teste da leishmaniose. É um momento que eu vou conferir, a equipe vai conferir se o animal pertence ao público-alvo inicial, vai conferir a documentação, se a pessoa tem o CAD único ou outros documentos, documentos pessoais. Então, se você vai trazer o seu animal, a documentação tem que estar em seu nome, toda uma questão de responsabilidade. E aí, feita a triagem, aprovado no pré-cadastro, ele vai para cadastro. Nesse momento, a gente pede documentação do animal também. Caso de cão e gato, vacina de raiva, e caso só de cão, exame negativo de leishmaniose. Feito isso, ele já vem para a cirurgia, que é a terceira etapa, que é o dia que a cirurgia acontece. No ato da cirurgia, imediatamente antes, a gente faz o exame clínico do animal para saber se ele está apto a passar pela cirurgia, que isso tem que ser feito no momento. Eventualmente, pode ser que a gente identifique alguma doença, algum sinal, que sinalize que aquele animal não está apto naquele momento. Tem alguma doença ali, sinalizando uma infecção, um animal com alguma condição. Mas tudo isso é repassado para o tutor de maneira muito clara. E aí a gente procede à castração. O pós-cirúrgico é com o tutor ou com o responsável ou com o protetor. Tá? A gente só vai assumir pós-cirúrgico de animais de rua que a gente vai castrar, aí a gente assume o pós-cirúrgico deles. Gatos da raça persa e cães das raças Bulldog, Boxer, Pug e Shih Tzu não serão contemplados no programa em virtude de protocolos anestésicos e do aumento do risco cirúrgico. O formulário para o cadastramento está disponível no site www.ipatinga.mg.gov.br. Outras informações podem ser obtidas no telefone 3829-8383. O DDD de Ipatinga
é o 31 3829 8383.